Uma das mais jovens daqui da região do Cariri, com um crescimento exponencial, graças ao comércio, graças ao setor de serviços. E isso por conta da visitação que nós temos aqui, de turistas, de romeiros, da população flutuante do entorno, que agora ganha dois grandes atrativos, né? O do teleférico, o do romeirão. O teleférico, certamente, de valor incomensurável, não dá para calcular o quanto que isso vai atrair de turistas, porque certamente é muita gente que vem para cá. E as pessoas que vêm para cá se contemplar essa vista maravilhosa da nossa Chapada, da nossa cidade de Juazeiro e das cidades da região. Quando elas vêm para cá andar no teleférico, elas consomem os produtos do comércio, elas usam o táxi, o mototáxi, o Uber, vão consumir nos nossos restaurantes, enfim, a geração de emprego e renda. Portanto, nós estamos muito agradecidos pela implantação dessa importante obra no nosso município. O equipamento que vem a crescer ao marco, já é a estátua do Padre Cícero, e dá oportunidade também para a acessibilidade às pessoas. E, repito, no mundo inteiro esse equipamento é utilizado para dar acesso a monumentos turísticos, equipamentos importantes, e a ideia aqui é exatamente ter um atrativo. Eu não tenho dúvida que vai vir pessoas do Brasil inteiro aqui, já vem para visitar o Padre Cícero e vão vir também para utilizar o teleférico aqui do Ouro.